Enquanto estou tomando banho, ouço passos na escada de casa. Logo a porta se abre e em seguida ouço fechar. E passos seguem adentro de casa. Do chuveiro, eu grito para meu esposo que eu estou no banho. Ele não responde. Eu não me surpreendo. Há pouco tivemos uma discussão. E bem, digamos que ele tem as razões para estar zangado e eu devo desculpas a ele. Fui apressar meu banho para sair logo e acertar as coisas com ele. Na maneira que ele bate as portas dos armários da cozinha e as louças, percebo que ele está mais zangado do que eu imaginei. Até que ouço um barulho muito alto, como se ele tivesse dado um soco na mesa ou na parede. Eu desligo o chuveiro, um pouco assustada. Ouço a porta do quarto bater. Abro a porta do banheiro e pelo espelho vejo a sombra dele andar pelo quarto rapidamente por baixo da porta. Termino de me pentear e vou para o quarto. Quando me viro, vejo por baixo da porta que a luz está apagada. Ele deitou-se para dormir. Abro a porta do quarto calmamente e a luz da sala ilumina um pouco do quarto. Vejo ele embaixo das cobertas. Nem acendo a luz do quarto, apenas entro e vou para baixo da coberta com ele. Ele está de costas para mim. Eu o abraço e enquanto o beijo nas costas, ouço a respiração dele alta, ofegante e rápida. Ele não diz uma palavra e está com o corpo frio. Eu fiquei ali e quando estou quase pegando no sono, me assusto com batidas fortes na porta da minha casa. Eu sento rapidamente na cama, assustada. Alguém está me chamando e gritando para abrir a porta. Nesse momento, peço para meu esposo ir ver quem está lá. Procuro ele na cama, mas a cama está vazia. Não há ninguém além de mim lá. Sinto um desespero e minhas mãos ficam trêmulas. Procuro meu celular para iluminar o quarto. Preciso acender a luz. E quando a luz fraca do meu celular, quase sem bateria, ilumina o quarto, eu vejo em pé, próximo à porta do meu quarto, uma criatura monstruosa muito alta, com corpo e rosto deformados, como de queimaduras, negro como a noite, com olhos de fogo e dentes afiados e pontiagudos. Tinha garras enormes e cascos como de cavalo. Da sua nuca saíam dois chifres curvados para cima, com quase 1 metro de comprimento. Exalava cheiro de pelo ou cabelo queimado. Com aquela respiração agora mais ofegante e raivosa, eu fiquei paralisada, sentada na cama. E aquela criatura estava ali, me encarando, e rindo, rangindo os dentes, apenas esperando eu me levantar para me atacar. Ele podia sentir meu medo, e aquela coisa continuava a bater ferozmente na porta o tempo todo. Foi então que percebi que na porta era meu marido. Mas a porta estava trancada e ele não conseguia entrar em casa. Com um único ato que consegui fazer, dei um grito. Gritei muito alto o nome de meu marido. Um grito desesperado. E ele ouviu aquele grito e entendeu que havia algo de errado comigo dentro da casa. A criatura, então, com um gesto sem me tocar, fez com que minha língua se enrolasse dentro de minha boca. Podia sentir que iria engolir a minha própria língua. Cada vez mais sentia-me engasgando, faltando o ar. Não tinha nenhum movimento possível que eu pudesse fazer. Estava agonizando. Com um pouco de fôlego que me restava, fechei meus olhos
e em pensamento orei o Pai Nosso, única oração que eu conhecia. O demônio tentava atrapalhar meus pensamentos, mas eu me concentrei e não parei de orar. A cada palavra da oração, sentia que estava parando de sufocar e conseguindo respirar, até que consegui falar o amém da oração. Eu então pude respirar mais um pouco e gritei com aquele demônio. Me levantei, ergui as mãos para cima e com uma força absurda gritei: "Sangue de Jesus tem poder, está repreendido, Satanás, em nome de Jesus. Aqui você não tem poder." A criatura se contorceu ao ouvir essas palavras e em um redemoinho de fumaça desapareceu, uivando em desespero. Nesse momento, meu esposo derrubou a porta de casa e correu até mim no quarto. Eu não consegui falar nada. Aliás, passei os próximos 5 dias sem falar uma palavra com ninguém. Depois dessa experiência, percebi o poder de minhas palavras, o valor que as palavras têm, tanto para atrair o mal quanto para combatê-lo. Esse é o meu relato. Um agradecimento especial aos assustados que contribuíram para a realização desse episódio: Lidiane Karina Romualdo Marques da Silva, Misael Belisário da Silva. Você também pode contribuir fazendo uma doação de R$ 5,00 através da chave Pix na descrição. Siga o Assustado também no Instagram, TikTok e Spotify.